E aí, família aqui do YouTube, tudo bem com vocês? Eu sou o Caio. E, mano, é o seguinte, você quer saber novidades sobre Lords of the Fallen? Então, esse vídeo é pra você, mano. Porque, assim, no dia de hoje, né, dia 10, o perfil do Lords of the Fallen postou umas coisas aqui. Eles postaram um vídeo, né, de trailer de lançamento, né, e também postaram essa imagem aqui nas redes sociais. Pô, Caio, mas essa imagem eu já vi, e aí, mano? Então, talvez muitos de vocês não perceberam, não se ligaram. Só que eu havia dito pra vocês que no caso do jogo a gente teria 9 classes, mas mais 3 classes aí que você pode abrir fazendo outros finais dentro do jogo, correto? Pois bem, o que acontece? Aqui nesse novo bannerzinho aqui do Lords of the Fallen envolvendo o jogo, eles mostraram pra nós que o jogo vai haver aí 4 classes secretas. Então, além do Dark Crusader, né, o Cruzado Sombrio, a gente vai ter mais 3 classes que a gente não sabe quem são. Eu vi gente aqui já falando pra nós que, nos comentários, que, pô, acredita que um dos, né, dos personagens secretos ali da classe secreta vai ser aquele da menina do cabelo vermelho, que aparentemente parece muito a Malenia. Eu acredito que não, tá? Eu acredito que não. Já falaram também que pode ser o padre. Eu também duvido muito, porque, no caso, o Cruzado Sombrio, ele já é o cavaleiro ali, acredito eu, que da Radiante, né? E outra, a gente já tem uma classe de padre, né? Que o Orion Preacher, ele é um padre, tá ligado? Então, tipo assim, muito foda, caras. Eu simplesmente, tipo assim, falei, mano, 4 classes secretas, então a gente vai ter 4 classes secretas. Aparentemente, 3 vai ser abertas com, né, os finais diferentes do jogo, e a outra ainda não sabemos. Então, pô, manos, bem legal. Só que não só isso, a gente vê aqui também que o jogo vai ter 76 magias dentro do game, tá? Então, pô, né, 76 magias e catalisadores. Então, tipo, manos, eu acho uma quantidade legal de magias. Claro que isso aqui vai ser misturado entre magias de Rogar, Umbral e Radiantes, né? Mas eu acho bem legal isso aqui. E a gente vai ter 194 armas e escudos, né? Então vai ser dividido. Claro que vai ter muito mais armas do que escudos, né? Mas, pô, bem legal. Aí vamos ter 3 tipos de finais e 30 bosses que eles já tinham informado pra gente, né? É que eles falam que, pô, tiveram 90 desenvolvedores internos, um total de 400 desenvolvedores aí, né? Que foram ali remotos, trabalharam remotamente. E o jogo tá em desenvolvimento há 4 anos. Então o jogo tá sendo desenvolvido aí desde 2019, né? Desde 2019, 2018 ali. Então, pô, foi bem legal isso aqui, né? Tipo, manos, sério. Ah, além do mais, tem aqui, ó, 339 peças de armadura. Então, manos, temos que ver, tipo assim, o set pra ver como vai ser isso aí. Porque, assim, se você for ver aqui, dividir em todas as classes iniciais aqui, fora das 4 que tem pra abrir, tirando o Dark Crusader, que não tá aqui no meio aqui, a gente vai ter aí, né, as peças de roupa deles e mais. Então, manos, eu achei isso aqui muito da hora. Esse é um vídeo mais curto mesmo, mas eu precisava trazer pra vocês, porque, tipo, manos, eu quero saber de você o que você espera desse jogo, porque, caras, aparentemente tá bem legal. Mas eu vou aproveitar nesse vídeo, vamos fazer um react aqui do trailer, que eu nem cheguei a ver o trailer ainda, mano, pra vocês terem ideia, tá? Eu não vi o trailer ainda. Então, pô, seria legal ver aqui com vocês já. Mas essas informações, mano, pra mim foi muito legal. Então a gente vai ter bastante armadura. Vamos ter mais 4 classes. A gente acreditava que seriam 9 classes iniciais, mais 3 ali, né? E vão ser 4, mano. Tipo, 4 classes iniciais, tipo, secretas. Eu nunca vi isso num Souls, isso é muito legal. Eu gosto dessas paradas que como fala? Tipo assim, pô, você abre sem precisar pagar. Você abre jogando o jogo. Eu gosto disso porque, né, me lembra os tempos de PlayStation 1, PlayStation 2, Super Nintendo, Dreamcast, enfim. Então, é isso. Deixa eu aqui pegar aqui o trailer aqui, manos. Ver pelas descrições aqui e a gente dá ali. Então, se você não viu, vamos ver aqui agora. Vamos ver como tá esse trailer. Porque, né, sempre é bom, sempre é legal ver esses trailers de lançamento, que é um trailer de lançamento. Bora ver aqui. Só tá difícil de achar isso aqui, mano. Procurei por nome, não foi. Tô vendo agora pela aba descrições. Aqui, ó. Esse é o trailer. E é sobre isso. Então já, se você tá vendo esse vídeo até aqui, deixa o like, se inscreva no canal, no caso esteja curtindo todo o assunto de Lords of the Fallen que a gente tá trazendo aqui no canal. Pô, quando o jogo sair, a gente vai fazer bastante cobertura. Lembrando aí que eu estarei na BGS de última hora, aconteceu, eu vou estar na BGS, né? Então,
Já podem esperar eu na BGS aí, caso você vá lá pra gente trocar uma ideia sobre Lords of the Fallen, tá? Bora lá. Ligar aqui já, beleza. I look upon you with pity, my lost child. Reject the fanatical crusaders. Gostei dessa armadura aí, velho. Esse capacete é maneiro. And the deranged servants of the self-proclaimed judge. Será que vai ter um jogo? And the torturous mission to which they have bound. Que legal essa imagem. Ou será que essa é uma das classes secretas, mano? Only then will you know freedom, and if you would hear it, the truth. Lords of the Fallen. When light fears the shadow, to faith we hold fast. Burn their very souls to ash. Demon gods awaken. The undead stir. And our lands burn with the fire of Rogar. Those that dare to hope. Seek the light. Dare to believe. You failed. Dare to defy. Campo da hora, velho. Sinners. Rise up and ignite the darkness. Does your blasphemy know no bounds? Now you will know darkness, brother. You are in the presence of a god human. Immortal or not, and for forgiveness, the gods will feel our blades. And they will bleed. Maneiro, hein? Maneiro, maneiro. Eu gostei dessa armadura aí, velho. Essa armadura aí ficou maneiraça. Mas é isso, mano. Se você viu esse vídeo até aqui, tamo junto. Eu adorei esse trailer aqui. Deixa aqui nos comentários o que você achou dessas informações ali que eles postaram hoje, além do trailer aqui também, que a gente viu aqui. E é nóis, mano. Tamo junto. A gente se vê nos próximos vídeos, nas próximas lives. Tamo junto, hein? Nóis.